E fala aí pessoal, aqui que tá falando meu CR, mano, galera. Hoje eu vou testar aqui alguns efeitos sonoros, né? Que você dá pra ver que tem um gigante, esquilo. Então, mano, como eu já conheço, eu vou gravar uma voz pra esse texto. Pera aí. Eu vou criar aqui o nome do meu primo, que é Rodrigo. Beleza. Ai não, falei errado, mas bora lá. Entendi. Pera aí. Paga tudo. Eu vou escrever Pug. Eu vou botar em... Eu vou botar assim. Beleza. Bora aí, Hélio. Oh, mano, é muito engraçado, velho. O Mobile entendeu. O Mobile entendeu. Mano, é muito engraçado. Eu vou criar mais uma voz por aqui. Mano, galera. Mano, se você tá gostando desse aplicativo, o link tá aí na descrição, tá, velho? Bora lá, já sei. Não. Petruski. Mano do céu, mano, tudo muito engraçado, mano. Então, galera, esse foi o vídeo. Não acabou ainda, não. Erro de coisa. Então, mano, bora aqui criar só mais uma vozinha. Bora aqui criar... Mano, velho, galera, se você tá achando engraçado, então deixa aí, tá, velho? E não se esquece de se inscrever no canal e deixar bastante like, tá? Tá, velho? Eu quero ver nesse último aqui. Ah, tá. Não é nada. Optimus Prime. Velho, tá muito engraçado. Pera aí. Optimus Prime. Galera, esse é o vídeo. Se você gostou, deixa o like e se inscreve no canal. Falou!